Bem-vindos ao nosso canal em Vida de Famosos. Aqui, você terá acesso a tudo o que há de mais recente sobre as celebridades mais icônicas do mundo. Desde notícias exclusivas até entrevistas exclusivas, vamos mostrar o lado pessoal desses ídolos e dar a você uma visão única de como eles vivem suas vidas. Então, se você é fã de celebridades, este é o lugar certo para você. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para não perder nenhuma atualização. Um fiel aliado de Jair Bolsonaro, PL, atacou a primeira-dama Michele Bolsonaro antes do fim de seu governo. Este aliado chamou Michele de enganosa, teimosa, sofredora, má parceira, medíocre e herética. Segundo o blog de Rangel, um assessor bolsonarista xingou a primeira mulher em metrópolis em uma pequena força a serviço do inquilino do Planalto. Vale destacar que esse grupo acompanha Bolsonaro em seu voo para os Estados Unidos. Segundo relatos iniciais, Michele não é parente dele. Que pena! Não vai, porque não quer ir, porque não é e nunca foi companheiro. É teimoso, perdido, sensível, medíocre. Nos momentos mais importantes, não quis ajudar, retorquiu o aliado. Ele sempre agiu para separar o presidente das crianças. Muitas vezes, quando precisávamos, ele não queria apoiar o governo. Por exemplo, durante a pandemia, ele teve a ideia de dar ventiladores, visitar hospitais, mas não aceitou, embora soubesse que era importante, para Bolsonaro, continuou. Seria bom para ele partir e também a filha, Laura, 12, é sua primeira viagem ao exterior após a derrota e é um momento importante para ela, mas Michelle se recusa. Ele não é nada parecido com o que está tentando mostrar ao público. Ele é um homem mau, um criminoso. E essa foi mais uma edição do nosso canal de notícias de famosos. Esperamos que você tenha gostado das últimas atualizações e notícias sobre seus artistas e celebridades favoritas. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para não perder nenhuma atualização. Até a próxima, fique ligado!